Essa já é a realidade do futuro. Essa realidade aqui já está no presente. Carros autônomos, impressão de órgãos 3D e inteligência artificial tomando lugar de profissões comuns, como a polícia. Isso aqui já é na Arábia Saudita. Até 2025, 10% da população vai ter roupas conectadas. Gente, eu tinha um blazer maravilhoso, azul, que ele aquecia, ele me dizia como estava o trânsito, ele me dizia as mensagens de WhatsApp. Sim, o WhatsApp ainda existe até 2025. Aleluia, né, gente? Glória! 80% das pessoas vão ter presença digital. Hoje, metade da população tem presença digital, metade da população mundial. Eu estou falando de 7 bilhões de pessoas, né? Então, até 2025, 80% vai ter presença digital. Primeiro transplante de fígado impresso em 3D. Também vai ser possível em 2025. Carros sem motorista já serão 10% da frota dos Estados Unidos, muito em via de aplicativos de mobilidade urbana, né? Uber, Cabify, já vai ser possível você ter um carro autônomo para entrar, e isso vai se tornar até 30% mais seguro no trânsito como um todo. Porque esse carro, como ele está sendo guiado pela inteligência artificial, ele vai respeitar a velocidade, ele não vai beber, ele não vai pôr a vida dos outros em risco, ele vai ser totalmente conectado na sua mecânica, que ele vai dizer se tem óleo, se não tem, se tem gasolina, se não tem. Então se torna uma mobilidade muito mais segura do que é que a gente tem atualmente, porque o ser humano tende a ser falho, certo? 30% de auditorias corporativas feitas com inteligência artificial. Hoje a gente tem um exército de auditores, né? Empresas internacionais como KPMG, PricewaterhouseCoopers, elas contratam um exército de pessoas para cuidar da auditoria de cada setor. Hoje, em 2025, isso já é totalmente feito pela inteligência artificial. E 10% do PIB mundial vai ser armazenado na blockchain. Ou seja, acaba-se também com a função dos cartórios ou instituições afim que precisem realmente validar, né, ou dar legitimidade em algo ou em algum documento. E aí, gente, antes da gente chegar na profissão de vocês, eu vou mostrar um pouquinho como vai ser as outras profissões para vocês entenderem quais são os mercados e clientes que vocês possivelmente vão ter no futuro. Né, por área aqui, por exemplo, na automação, a gente vai ter mecânicos de veículos híbridos, técnico em informática veicular, alimentos e bebidas, nós temos técnicos em impressão de alimentos, isso vai ser super comum. Hoje a gente já tem produzido em pequena escala, que ainda é muito caro, a impressão de proteína animal, carne. Mas isso já está sendo estudado em 2025. Vai ser comum você ir ao supermercado comprar uma carne, né, impressa em 3D. Na construção civil, por exemplo, nós vamos ter técnicos de construção seca. Tecnologia que não vai depender de água, que hoje corresponde a uma boa parcela, né, da construção civil. Como a gente consegue construir sem necessariamente consumir tanta água como nós consumimos hoje. Na informação e comunicação, analista de internet das coisas. A sua geladeira vai ser conectada com o teu celular, que está conectado com o teu computador, que está conectado com a tua porta, que vai te dizer de novo no celular se o fulano que está batendo lá, ele pode ou não entrar. Na indústria têxtil, engenheiro de fibras têxteis, técnicos de projetos de produtos de moda, nas máquinas e ferramentas, projetistas para tecnologias 3D, técnico de manutenção e automação, petróleo e gás,
especialista em técnicas de perfuração. Como é que a gente consegue extrair minérios, petróleo, sem também impactar tanto o meio ambiente? Hoje a gente já tem extração de potássio, que ela é feita com um diâmetro de mais ou menos 1 metro, e dali se tira toneladas e toneladas do minério. Na química e petroquímica, técnico no desenvolvimento de produtos poliméricos. Ok, Michel, você falou um monte de coisa, e eu com isso? Como eu falei, né? Levanta a mão para mim, só para eu entender aqui, quem ainda está na universidade? Quase todo mundo. Rodrigo, levanta a mão, Rodrigo. A gente não pode dizer que a gente é tão velho, Rodrigo. Obrigado. Pois é, gente. Esse é o futuro que vocês hoje, que estão aí com 20 e poucos anos, vão se deparar. Essa realidade, né, a gente sempre acha que, porque eu moro na região norte, isso não vai acontecer, isso já está acontecendo. Hoje já tem casas aqui mesmo, na cidade que a gente mora, que já é toda informatizada. A cortina desce sozinha, você regula o teu ar-condicionado pelo tablet, isso já é realidade e a gente não pode se negar. E o que vocês têm com tudo isso? O que vocês têm é que, segundo um estudo de Oxford, 70% das profissões que praticam atividades repetitivas vão ser extintas até 2025. Essa é a informação que eu tenho para dar para vocês. E aí eu pergunto, a atividade de vocês atualmente hoje, ela é de trabalho repetitivo? É uma pergunta, gente, tá? Pode abrir a boca. Não, porque cada dia eu tô falando. Não. É repetitiva, sim. Eita, momento da polêmica. Eu gosto é assim. É repetitiva, não. Quer dizer, não faz a mesma coisa todo dia. Não faz a mesma coisa todo dia. Não. Quem mais diz que não? Quem acha que é? Se a gente for fazer um parâmetro mensal, acaba sendo repetitivo. O processo de abrir empresa, por exemplo, ele é repetitivo porque é o mesmo processo praticamente, né? Não é inerente à profissão. Não é inerente à profissão. Não é prerrogativa da profissão. Legal, gostei. Quem dá mais? E mesmo que não é a mesma coisa, cada empresa tem sua reparação. Também claro. Vamos fazer um polêmico, um momento aqui, casos de família. Eu quero a senhora, que eu não sei o nome, desculpa. Edna. Edna, defende ou não? Na constituição de empresas, tem 5 tipos de atividade e cada tipo obedece uma exigência e uma particularidade. Por isso, não é repetitivo. Obrigada, Edna. Beijo. Agora eu quero alguém defendendo sim. Levanta a mão. Porra, depois da dona Edna metendo medo... Peraí, vamos lá. Sim, se você tiver um planejamento para a sua consultoria, no caso, seu escritório. Na primeira semana eu vou fazer determinados tipos de declarações, que a gente tem as obrigações a cumprir com os órgãos fiscalizadores. E aí, a cada mês acaba sendo repetitivo, mas é como a Edna falou. Depende de qual dia você vai estar trabalhando, porque você é com a empresa do simples, do lucro real, do lucro presumido, do, entendeu? Oh, desculpa, como é teu nome? Simone. Obrigada, Simone. Pela primeira vez aconteceu uma coisa inédita numa palestra minha. As mulheres tomaram iniciativa para falar. Gostei. Gostei da atitude. Oi? Já. É a primeira vez. Pois
Pois é, gente, tem um pouco do sim e tem um pouco do não. É uma mescla das duas coisas. Quem vai definir se é sim ou não é você enquanto profissional. Essa que é a verdade. É o que você vai vender e da forma que você vai vender é que vai dizer se é repetitivo ou se não é repetitivo. E é aí que a gente vai parar para entender como é que vocês, nesse futuro que vai chegar, onde a contabilidade tem um pouco da sua rotina, mas tem as suas especificidades que a torna diferente, é aí que vocês vão entender como é que vocês vão se destacar. Para justamente não serem sucumbidos ou não ouvirem que vocês estão sendo engolidos por empresas como essas. Dona Edna, a senhora já ouviu de cliente que está pensando em ir para uma conta azul da vida, por exemplo? Os seus ainda não, né? Obrigada, dona Edna, a senhora arrasa, olha, sua fã agora, virei. É exatamente isso, gente. A tecnologia, ela vai sim substituir os processos repetitivos. Hoje a conta azul, eu não sei quantos, eu sei que ela tem centenas de milhares de clientes. Mas dentro de um quadro que a inteligência artificial permite eles atenderem. Que geralmente é o Simples Nacional. Qualquer um que saia desse quadro, ele já não consegue atender, porque aí precisa do fator humano. Porque o Simples Nacional já entrou no processo rotineiro, compactado e com rotinas. Mas aonde o contador entra é justamente na consultoria. Conta azul, eca! E aí eu pergunto para vocês, vocês estão desenvolvendo as suas habilidades empreendedoras para justamente defenderem com tão veemência a profissão de vocês quanto a dona Edna? Quem entende com clareza o conceito de intraempreendedorismo? Levanta a mão. Eu vou fazer uma frase aqui, vocês vão me dizer sim ou não. Empreender é só para empresário? Não. Obrigada. É isso aí, gente. Empreender não significa exatamente ser empresário. Você vai empreender na sua vida, na sua casa, no seu relacionamento e na sua profissão. Independente de você ser empresário ou não. Independente de você estar numa empresa pública, numa empresa privada, trabalhando como autônomo, como a sua própria empresa. E aí eu pergunto, quem entende o que é habilidades empreendedoras, levanta a mão. Poucos. Bem poucos. E são as habilidades empreendedoras, gente, é que vão realmente diferenciar vocês para vocês serem necessários ao mercado. Então vamos ver um pouquinho do que é habilidade empreendedora. Para estarem que nem essa moça aí. Quem quer estar assim? Levanta a mão. Agora todo mundo quer. Antes de tudo é preciso ter autoliderança. Porque sem autoliderança a gente não sai do lugar. E o que é autoliderança? Autoliderança começa com autoconhecimento. O que eu quero, para que eu quero, como eu vou usar isso, de que forma eu vou conseguir, o que eu ganho com isso. E para vocês responderem essa pergunta, vocês têm que fazer a análise SWOT. Vocês já viram isso na faculdade em algum momento? Legal. Análise SWOT a gente faz para qualquer situação que a gente quer dar um rumo. Seja a nossa carreira, seja um problema do trabalho.
seja o que for. Pontos fortes, pontos fracos, oportunidades e ameaças. Enquanto futuros contadores, em sua grande maioria, vocês têm que fazer isso para a carreira de vocês, porque cada um vai ter um destino, vai ter um rumo. E vocês já pensaram qual vai ser o rumo da carreira de vocês? Para que que vocês estão fazendo contabilidade? Já se perguntaram isso? Quem já se perguntou? E quem já conseguiu se responder? Poucos e poucos. Para quem não sabe que rumo tomar, qualquer rumo serve. E aí ele pode ser bom ou ruim. Então, se você não sabe o que que você vai fazer com a sua formação, para que que você vai utilizá-la, como você vai utilizá-la, com quem você vai utilizá-la, você está perdendo tempo. E no mundo de hoje, com a ameaça digital, né? Eu não digo que é ameaça, mas essa nova revolução 4.0, tempo é muito mais do que dinheiro, é sobrevivência. Então, quem não sabe o que é análise SWOT, vai lá no Google depois, vocês vão ver, são 4 quadrantes, e respondam isso para vocês mesmos. Pode demorar alguns dias, vai lá, responde um pouquinho, pensa bem, porque aí sim você vai entender para que que você está fazendo o que está fazendo. E aí, enquanto profissional, você tem que reconhecer as suas conquistas. Olha para trás, o que que você fez de bom? Dona Edna, quantos anos a senhora tem de profissão? Quase 20 e poucos. E aí, nesses 20 e poucos, quantas conquistas tiveram que a senhora assim, bate no peito e diz, fui eu que fiz? Veio da profissão. E é importante a gente reconhecer isso de tempos em tempos. Porque às vezes ninguém vai motivar a gente tem que ser automotivado. E isso vai te fortalecer na tua caminhada profissional, vai te fazer se destacar dos outros, porque você vai estar se conhecendo, se entendendo, se aceitando, quando você principalmente sabe perdoar os seus erros. Só não tem jeito para a morte, né? O resto tudo tem jeito. Então, se você está ali em algum momento se culpando por alguma coisa, se culpando por alguma falha, isso não é ter habilidade empreendedora, tá, gente? O empreendedor, ele reconhece a falha, ele se perdoa e ele segue em frente. E isso tudo é exercitar a inteligência emocional. Essa é a habilidade do futuro. Inteligência emocional. Porque o técnico, ou as máquinas vão fazer, ou a gente vai fazer, mas vai se tornar secundário. A inteligência emocional, a administração do meu eu, é que é o diferencial. A diferença da máquina para o ser humano é que o ser humano é humano. E a máquina nunca vai substituir isso. Ela pode tentar se aproximar. A gente faz essa brincadeira muito simples com o nosso assistente aí dos celulares, a Siri ou Google. Volta e meia não tem? Siri, canta isso. Siri, faz não sei o quê. Siri, tu é feia. Ela não vai responder com a mesma emoção ou com a mesma congruência que um ser humano. E aí, se você conseguir entender a si mesmo, você vai conseguir liderar o outro. Porque quando eu entendo as minhas qualidades, as minhas fortalezas, as minhas fraquezas, eu vou conseguir enxergar o outro de uma forma mais clara. Só quem passa por uma depressão é quem entende o que é depressão. É um exemplo.
A gente só consegue liderar o outro quando a gente se conhece, porque a gente passa a olhar para o outro com mais compaixão e mais compreensão. Porque até isso, aquele chefe que ele é repetitivo no faz, não faz, está certo ou está errado, ele também vai ser extinto. Você entendendo o que é autoliderança, a gente vai para as competências, né, empreendedoras, que são as técnicas, as conceituais e as gerenciais. Que tudo isso faz parte da tua análise SWOT também, tá? Então, o que é uma competência? Quais são as competências técnicas? Qual o setor que eu vou atuar? Qual o produto que eu vou vender? Em qual mercado? E por quê? Qual é a necessidade do meu usuário? As competências conceituais, capacidade analítica, analisar tudo, sempre. Tudo tem um porquê. Então analisa, para e pensa. Sempre, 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 sempre. Pensamento visionário, o que eu quero ser, para onde eu quero ir daqui a 5, 10, 15, 20 anos. Como eu falei, né? Para quem não tem caminho, qualquer caminho serve. Isso não é habilidade empreendedora. O empreendedor, ele sabe muito bem, ele transforma o sonho em meta. E quem tem meta tem rumo, tem objetivo a cumprir. Pensamento empreendedor. O que que eu posso fazer que o mercado ainda não está atendendo? O que eu posso destacar no meu produto? O que eu posso extrair do meu cliente hoje que de repente é uma necessidade e eu não estou sabendo? E a parte gerencial? Você tem que gerenciar riscos, óbvio, tudo é risco na nossa vida, porque tudo é feito de sim e não, perdas e ganhos. Concordam? Comunicação polivalente, você tem que saber se comunicar com tudo e com todos. A boa comunicação é aquela que a criança de 3 anos entende bem, como o velho de 80 também. Porque são pessoas que vivem em mundos diferentes, em realidades diferentes. E a gente tem que saber se comunicar de forma afetiva, efetiva. E não só isso, se comunicar com todos os tipos de profissionais. Lembra nos slides anteriores que eu mostrei alguma das profissões do futuro? É sempre estar conectado a isso. O que é aquela profissão que a Michelle falou? Deixa eu dar uma pesquisada. De repente ali tem uma necessidade daquele profissional que você, enquanto contador, pode atender. E você sabendo um pouquinho da realidade dele, você vai saber se comunicar com ele. Isso é comunicação polivalente. Capacidade de negociação. A boa negociação, sabe qual é, gente? É aquela que o nosso interlocutor fala primeiro e a gente vai analisando. Ele fala e a gente vai analisando. E a gente não dá uma resposta imediata. Burro é aquele que dentro de uma negociação fala primeiro, porque você está dando munição para o outro. E a necessidade do ser humano, às vezes, de falar e falar e falar e falar, acaba fazendo ele perder uma boa negociação. Não que você tenha que tirar vantagem das pessoas, não é isso que eu estou querendo dizer. Negociação boa é aquela que os dois ganham. Mas ganha bem quem sabe ouvir, porque você ouvindo, você entende. Você não pressupõe aquilo que o outro está ansiando. E orientação para tarefas e pessoas, é saber delegar e confiar. Porque se você se autolidera, você lidera bem. Se você lidera bem, você sabe delegar. E se você delega bem, você confia naquele trabalho e dá autonomia para as pessoas realizarem. Porque o que você quer é o resultado. Às vezes as pessoas tendem a ser centralizadoras. E quem acumula tudo acaba não fazendo nada.
acaba com muitas iniciativas e quase nenhuma acabativa. E gerir times é isso. É a gente delegar, confiar e cobrar o resultado. E comemorar, né, no final, quando o resultado é bom. Tudo bem, gente? Algum ponto a discordar? A gente faz uma outra rodada de casa de família? Não. Habilidade empreendedora, gente, é isso. Nada mais do que isso. Muitas vezes a gente vem para uma palestra, a gente faz um curso esperando assim, a fórmula mágica do sucesso. A fórmula mágica do sucesso é quando você corre atrás do conhecimento. Isso sim é habilidade empreendedora e são as habilidades do futuro. No futuro, a era do conhecimento vai estar muito, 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 muito inserida no nosso dia a dia. Compartilhar conhecimento. Se a gente for parar para pensar hoje, muita coisa a gente consegue online. Né? Cursos online, faculdade já está online, mestrado está online, muita coisa está online. O brasileiro ele perde cerca de 3 a 6 horas por dia nas redes sociais. Vocês sabiam disso? Quem passa muito tempo em rede social, confessa e levanta a mão. Pô, Rodrigo. Está trabalhando isso. Pois é, gente. E tempo é a única coisa que não volta. Vocês vão poder ter de volta, às vezes, quase tudo. Dinheiro, oportunidades, mas tempo, ele não volta. Como é que você está investindo o teu tempo? Como é que você está investindo o teu tempo para adquirir conhecimento? Para sair da tua caixinha e enxergar o mercado de trabalho, o mercado profissional como um todo? Como é que você está desenvolvendo essa comunicação polivalente? Como é que você está se preparando para ser um bom líder? E isso só vai acontecer se vocês investirem tempo. Tempo tem que ser bem empregado. E aí a gente tem, né, como eu falei, a gente não tem uma fórmula mágica para o sucesso. Mas eu gosto muito desse vídeo que vocês vão assistir agora, porque ele fala de uma forma muito simples e direta como obter sucesso. Vamos lá? Vê o vídeo, pessoal, que eu não consigo daqui. Tá sem som. Você tenha percebido que o mundo está contra você. Vai. Então você quer ter sucesso. Deixa eu te falar um pouco sobre sucesso. Sucesso tem a ver com constância. Tem a ver com você fazer o que tem que ser feito, mesmo que você não queira fazer. Mesmo que você tenha acordado com preguiça, mesmo que você tenha percebido que o mundo está contra você. Sucesso tem a ver com constância. Sucesso tem a ver com disciplina. Você quer ter sucesso? Mesmo. Então pare de ficar contando histórias na sua cabeça. Acorde de manhã e faça o que tem que ser feito. Simples assim. Faça o que tem que ser feito. Não espere que ninguém venha te motivar. Não espere que o seu líder te motive. Não espere que o mercado te motive. Não espere que a sua esposa ou seu marido te motive. Não espere. Não espere. Vá fazer. Você quer sucesso? Quer mesmo sucesso? Deixa eu te contar algo sobre sucesso. Vai ser muito difícil. Chega lá, vai ser muito difícil. Sabe por quê? Porque sucesso é esporte para poucos. Poucas pessoas suportam ter que subir uma montanha como o Everest. Ar rarefeito, pouca alimentação, dificuldades o tempo todo, medo de um desmoronamento.
mas poucas pessoas chegam no topo. Chegar no topo é ter sucesso. Chegar no topo é parar de dar desculpas. Chegar no topo é ter uma vida em abundância, uma vida acima da média. Então você quer ter sucesso. Você quer ter sucesso, mas não quer se empenhar. Você quer ter sucesso, mas não quer abrir mão. Você sabia que os atletas olímpicos, medalhistas, abrem mão do seu final de semana? E você, está afim de abrir mão do seu final de semana? Está afim de abrir mão? Abrir mão do que é confortável para você? Abrir mão de dormir até mais tarde? Abrir mão de passar tempo com a família? Abrir mão de passar tempo com seus amigos para você chegar onde precisa chegar? Você tem certeza que você quer isso? Sucesso é um esporte para poucos. Pensa nisso. Pessoas que têm sucesso são reconhecidas pela sociedade. Pessoas que têm sucesso ganham mais do que as outras. Pessoas que têm sucesso conseguem equilibrar a vida profissional e pessoal. Mas esse é um esporte para poucos. Ter sucesso é continuar mesmo quando seus músculos estão tremendo. É continuar mesmo quando você percebe que tudo está contra você. Ter sucesso é nadar contra a maré. Enquanto todos os seus amigos, todas as pessoas da empresa pensam em desistir, você avança. Cada persistência que você tem, cada movimento de motivação que você tem, te deixa ainda mais forte. Quando você percebe ver uma onda alta, e você nada mais forte. E você nada mais forte, dando simplesmente o seu máximo. Quer ter sucesso? Dê o seu máximo. Não fique buscando receitas prontas em livros de motivação, não. Verifique quem já faz bem feito ao seu redor. Quem é a pessoa próxima de você que já faz bem feito? Isso se chama modelagem. Modele as pessoas de sucesso. Modele quem faz bem feito. Faça igual os campeões fazem. Porque aí você terá o resultado de um campeão. Quer ter sucesso? Dê o seu máximo. Gostaram? Bom, posso me apresentar agora? Pode. Porque eu não sou astronauta, né, gente? Por favor, né? Eu sou Michele Guimarães, sou manauara, ao contrário do que a senhora perguntou, nascida e criada aqui, com algumas partes internacionais e nacionais, mas sempre com a raiz aqui em Manaus. Tenho 34 anos, sou mãe, sou esposa, crio 6 cachorros e eu tenho uma história de profissionalismo bem, bem doida. Por quê? Eu sou consultora empresarial hoje, palestrante e treinadora executiva. Essa é a minha atuação no momento. Mas eu sou formada em turismo, comecei atuando na área de turismo. E aí, naquela época, eu estou falando há quase 17 anos atrás, foi quando eu entendi e comecei a ter contato com essa questão da futurologia. Né? Não pense que é astrologia, tá, gente? Futurologia. E é o estudo das tendências de futuro. Então, devido a isso e devido à minha curiosidade, foi quando eu comecei a pivotar, a andar e caminhar por várias frentes e vários tipos de conhecimento. Trabalhei na hotelaria. Depois, por 10 anos, trabalhei com gestão de vendas e marketing em grandes multinacionais, rodava o Brasil, tive a oportunidade de fazer trabalho no exterior, voltei. Sempre atuando e ajudando revendedores e franquias a adquirirem o seu potencial na administração. Me pós-graduei em administração e aí fundei a minha empresa Fora da Caixa, que é uma consultoria empresarial voltada para pequenos e médios empreendedores. Num país com 12 milhões de desempregados, muitas vezes as pessoas empreendem por necessidade, na sua grande maioria das vezes, não é? Todo mundo precisa colocar o pão na mesa. E aí, com esse propósito, entendendo esse propósito de vida, já pude ajudar muita gente a ter o seu negócio consolidado. Foi quando eu comecei a trabalhar com a educação executiva, porque às vezes a gente sabe vender, a gente sabe produzir, e sabe vender, mas aquele meio que é a gestão fica falho. E é aí que muitas empresas também morrem, pela falta de gestão. Então, assim como o trabalho de vocês é essencial, né, pelos trâmites burocráticos legais e de volume de caixa, enfim, a gestão como um todo é muito essencial para um negócio.
principalmente para aquele que está empreendendo porque precisa, porque não tem outra alternativa. E aí eu já atuo com a Fora da Caixa há 5 anos, e com esse trabalho eu já pude ter a oportunidade de ir até a Casa Branca, num projeto do Barack Obama chamado Iniciativa de Jovens Líderes das Américas, onde ele escolheu 250 jovens na América Latina toda para passarem, trabalharem, estudarem nos Estados Unidos por um tempo e poder adquirir habilidades, né, aprofundar suas habilidades de empreendedorismo e liderança. E voltando de lá, eu despertei o entendimento político, já fui candidata a deputada federal ano passado, principalmente também porque a minha mãe teve câncer, e aí a gente se depara com o funcionalismo público na pele, né? O quanto é dramático. E aí eu entendi que eu poderia contribuir um pouquinho com aquele meu conhecimento de gestão, quem sabe, para a iniciativa pública. Não ganhei ainda, tá? Que fique muito bem claro isso. Porque a gente não pode desistir do que a gente entende que é propósito. E o meu propósito é servir as pessoas com o conhecimento que eu adquiri. E conhecimento não compartilhado não adianta de nada. E eu estou aqui para compartilhar um pouco desse conhecimento com vocês. E o que eu desejo é que vocês sejam contadores de sucesso. Seja com a área tributária, seja em abertura de empresas, não sei, que eu não conheço muito bem. Mas tenham todas aquelas habilidades que eu mostrei antes, bem afloradas em vocês sempre, porque vai ter momentos que vocês vão querer jogar tudo pro alto, vai ter momentos que vocês vão se sentir diminuídos, vão se sentir ameaçados, mas ninguém pode desistir por vocês, só vocês. E ninguém pode triunfar por vocês, só vocês. Então, meu desejo é que vocês tenham despertado um pouquinho sobre a habilidade empreendedora e empreendedorismo. Não se assustem, porque máquina nenhuma vai substituir aquilo que só o ser humano pode dar, que é o tete a tete, a personalização. Espero de verdade que sejam contadores de sucesso. Muito obrigada e até a próxima.